Olá galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo fazendo mais algumas slimes. Vamos lá. Um joguinho de slime. Gente, eu vou adicionar o ativador. Vamos fazer tudo junto. E esse joguinho é bom pra quem não sabe fazer slime. Por que é bom? Ai, gente, desculpa. Fechei isso. Pronto. É bom pra quem não sabe fazer slime. Por quê? Porque pode aprender os ingredientes. Eu aprendi a fazer slime com vídeos na internet. Aí eu resolvi gravar ensinando. Gente, vocês podem comentar tudo aqui, tá? Pra mim fazer. Eu quero mais que vocês comentem com pessoas. Porque o Ibis eu acho melhor. Vamos lá, gente. Vou brincar agora. Atenção, atenção, aplicativo Quai lança aí uma atividade para você ganhar um dinheirinho extra. O que você precisa fazer é baixar o aplicativo, logar no aplicativo e pronto. Gente, essa é uma propaganda aí de alguns negócios. Gente, ó, vamos lá brincar. Clica. Gente, foi até ser slime, mas eu vou gravar mais. Gente, desculpa se vocês estão ouvindo o barulho da televisão, é que eu tô assistindo e gravando. Adicione um pouco de óleo de bebê. Adicione um pouco de pigmento. Adicione o ativador. Vamos lá, gente. Violeta eu vou colocar. Gente, eu não vou colocar nada. Eu amo esse joguinho, gente, assim, caso ó, esse aí também parece ser da hora. Se vocês querem que eu instale esse, a meta de curtidas desse vídeo é 60 curtidas. Aí eu instalo esse jogo. Vamos lá ver como ele é, se ele é legal. Gente, depois eu vou instalar pra ver nessa batamenta. Ó, que gostoso, gente. Então tá, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Beijão.
E tchau!